feliz, brincar, se divertir, contar história. Esse é o princípio que norteia esse tipo de atividade. Eles ficam mais confiantes e, a partir daí, as doenças são mais facilmente tratadas. Na redação, botamos nossos dois nomes, meu e dele. O dele botou Felipe e o meu botou Nathanael. Porque através da arte as crianças podem expressar aqueles sentimentos que de outra maneira ficariam retidos. Ainda tem amarelo para fazer ali, olha. Quer fazer mais amarelo? Certo, aqui, vai. Agora vai. Aperta e desce. Meu nome é Cássio, eu estou aqui por motivo de doença do meu filho, que está com problema no rins. Pressão alta, hipertensa. E em relação ao trabalho, eu acho que foi uma ótima ideia, porque distrai as crianças para eles não ficarem só focados na doença, né? Presos, se distraem. Isso ajuda muito para poder eles se curarem, né? Clara, eu estou participando desse projeto por causa, na verdade, do hotel onde a gente trabalha, que nós fomos chamados para participar. Realmente a gente fica tão preocupado na recuperação física que a gente não pensa que talvez só de jogar uma cor numa parede, pintar uma borboleta e as crianças estarem vendo isso e participarem disso, a gente pode ajudar dessa maneira também na sua recuperação. Achando maravilhoso esse projeto, porque é um projeto onde que distrai a criança e as mães também, onde todo mundo acaba relaxando, porque acaba sendo uma tensão muito grande no hospital com os filhos doentes. Estou achando super legal estar aqui, pô, se divertindo com meu filho, né? Eu estou tirando um dia de criança. Estou com meu filho aqui internado na pediatria e estou gostando desse momento de lazer aqui. A pintura está relaxando, está deixando ele calmo. Eu estou pintando porque é muito bom pintar. Assim a gente distrai um pouco. É muito bom pintar mesmo. It's interesting. You're the, about the fifth person who said, how do I feel? All these countries I go to, they never ask, how do you feel? You know, I, to me it's romantic and it's emotional, and I think hospitals are emotional. When you're staring into space and there's nothing to see, you almost go blank. But
there's a tendency, I think, to focus on your illness. We don't paint just for children. We paint for everybody. The whole idea is to make hospitals our most beautiful places. A oportunidade desse trabalho nos chegou através da doutora Silvia Brandalize, do Centro Infantil Boldrini, que é uma instituição parceira do trabalho que o Instituto Desiderata faz no Rio de Janeiro na Oncologia Pediátrica. E a gente imediatamente pensou no Hospital dos Servidores, que é uma instituição parceira no Unidos pela Cura, e o Instituto está muito feliz com esse dia, né? Acho que é só ver aí o que está acontecendo, todo mundo envolvido, pacientes, crianças, familiares, profissionais. A gente está aí vendo a possibilidade, né, de um trabalho da sociedade civil dentro de um hospital público. É possível tornar esse espaço mais humano, trazer o mundo lá de fora para cá, como foi aqui falado. Enfim, é mais uma oportunidade, uma parceria que o Instituto então participa com muito prazer, com muita satisfação.